Lorena. E hoje a gente vai fazer isso. E eu sou o Lucas. Lucas, tá difícil aqui de abrir isso. Lucas, você não vai me ajudar aqui, não? É lógico. Ai, que coisa. Vamos Eu comer colocar pouquinho, um pouco. pouquinho. Pouquinho. Ai. Tá bom. Tá bom. Gasta muito. Agora eu Esse aqui é o vou nosso pôr no refúgio. colante, gente. Colante, gente, é azul, né? Calma aí. Deixa que eu ponho. É difícil pôr esse corante lá. Eu já coloquei um dia. Não colocou daí. Não pode deixar. Tá, você coloca o colante. Galera, Posso olha isso. Parece preto. Posso mexer? Eu acho que tá seco esse corante, viu? Posso mexer? Pode? Ah, Vai ficar azul claro. Lorena, por que você deixou essa coisa aqui? Ai, Garanto que vai ficar azul claro. Garanto que vai ficar azul claro. Lucas, tomara que esse é nosso segundo slime dê certo, né, gente? O primeiro... deixa eu ver, posso ver? Não! Cara, slime do aventureiro azul. Pela, Lucas, Posso pela! mexer um pouco? Com a mão? É, não, com colher. Pera, deixa eu só continuar mexendo um pouco. Pera, depois você mexe. Deixa eu ver se já tá dando ponto pra você mexer. Ai, pai! Tio. Gente, o meu irmãozinho apareceu no vídeo. Postem aí quem acha meu irmãozinho, gente. Vai poder escolher o próximo vídeo. Quem achou o bebê escondido nesse vídeo vai poder escolher o próximo vídeo do nosso canal, né, Lô? Posso deixar um pouco agora? Tá. Ó, é rápido. Nossa, vai ficar azul escuro. É, eu coloquei demais. Galera, quem achar o bebê escondido que apareceu no vídeo, posta aí, achei. O primeiro que eu ver vai poder escolher o nosso Tem um próximo vídeo. botãozinho vermelho aí do lado. Aí do lado, viu, gente? Aí do lado. Vai logo. Peraí, deixa eu ver se tá funcionando. Deixa eu ver se o corante não tá fazendo efeito. Tá fazendo efeito. Ah, tá começando. Tá bom? Você vai... Gente, a última slime fest daqui, ó. Que a Lorena fez, ó. Gente, vai ter vídeo de como que é? Biscuit, gente. Vai ter vídeo de biscuit no nosso canal também. Brincar no biscuit. Olha só, gente, o biscuit que eu fiz aqui. Ó, foi esse daqui, ó. Foi esse ratinho aqui que eu fiz. Mas aqui é outro vídeo. Ficou muito bonito o ratinho dele. Olha os doces slimes. Calma aí. Que melão. Calma aí. Lucas, Agora a partir daqui eu posso fazer. Lucas, deixa eu mexer um pouquinho. Gente, se vocês estão ouvindo alguma faladeira aí no fundo, é porque as nossas produção estavam conversando, tá, gente? Se vocês ouvirem barulho aí no vídeo, é porque as nossas duas produção, pai e mãe, estão conversando. Gente, posta aí. Produção 1 e 2 aparece no vídeo. Produção 1 e 2 aparece no vídeo. Posta aí. Uma produção já apareceu com um bebê. Você sabe? Você só tem que descobrir. Quem descobrir pode escolher o próximo vídeo. Pode até escolher essas duas produções vão aparecer. A produção 1 e 2, você e meu pai. Eles vão aparecer, gente. Se esse vídeo, se vocês, quem conseguir achar o bebê, quem conseguir achar o bebê aí, as duas produções vão ter que aparecer no vídeo, tá? Tá dado o desafio. Quem achar o bebê e postar, achei o bebê, vai conseguir. Conseguir 1 milhão de inscritos. A gente vai estar lá no shopping em Perapuera e hoje. Chorando. E tem isso de Só semana tá- no meu aniversário. No meu aniversário a gente vai estar lá no shopping, gente. Gente, essa daí não fala coisa com coisa. Mas se vocês quiserem nos encontrar. Ah, gente, Lorena, tá longe o seu aniversário ainda. É, tá longe, gente, mas vocês podem ir
A produção Lá, apareceu lá. ali, ó. A produção apareceu. Gente, onde que é? A produção apareceu Quem ali, ó. viu? Aqui, ó, nessa porta, ó. Nessa porta a produção passou. E o bebê, vocês vão ter que achar aqui, ó. Ele apareceu nesses lugares aqui, ó. Vocês vão ter que achar o bebê. Quer achar o bebê, posta bebê. Meu dedo está apontando, gente. Lucas, você tá atrapalhando o vídeo. Galera, o Pera aí. Lucas colocou mais colante. Coloquei, qual o problema? Agora mexe com a mão. Tá dando desafio. Aqui não tem mão, aqui não tem colher, aqui tem mão, gente. Aqui não tem colher, não. Aqui tem mão. Pega o seu slime na mão, vai. Que Posta aí, doido. Lorena. Lorena Slime. Ai, que nojo. Uma medida disso daqui, gente, consegue salvar. Vamos salvar slime! Ai, tá bom. Gente, pra vocês terem noção, o quanto a gente ainda gastou de cola já? Nós gastamos, acho que Chama a aqui, ó. produção aí. Ó, produção. Gente, o Lourenço vai o nosso irmãozinho vai aparecer no vídeo. Acabou? Mostra pra galerinha. Não, acabei não. Mostra logo, tá boa sua slime. Tá bom. Aí, a galera. Ativem os sininhos, deixem seu like, se inscrevam no canal e... Tchau.